preso. Muito moderna, fugiu pro sul. Ela caiu do céu. Apaixonou por nenhuma.
que eu sinto. Existem mais de 1000 complicações que juntas se transformam em direções, e no final já são quase 1000000. Thank you.
que ser bom. Sempre desafinei, mas agora eu entrei no tom. Eu nunca fui de me atrever, mas o tempo passou, então eu tive que correr. As tardes com
Apenas um.